precisa correr desse jeito? E você, se não tivesse... Ah, desculpa. Está legal? Legal? A minha vida está acabada e você acha isso legal? Eu queimei uns bolinhos muito importantes. E daí? Acontece com qualquer um. Quer um lenço? Obrigada. Ah, o meu nome é Matheus. Sherry. Sherry Potter. Eu sou de Frogs North, uma escola especial para bruxos.